Podcast na área, trazendo mais um episódio para vocês aí com os nossos convidados da área competitiva aí, criadores de conteúdo e muito mais do Brawl Stars. Eu me chamo King Joy e hoje temos um convidado muito especial, mas eu não estou sozinho, eu tô com meu parceiro Bruno Clash. Ô, rapaziada, é isso aí, ó. Hoje mais um episódio muito legal, já vimos que vocês estão gostando demais. Então mandem mais nomes pra gente aí que a gente quer saber quem que você quer conhecer a história. Hoje a gente vai conhecer a história de um cara que foi muito pedido por jogadores, por influenciadores, por vocês, a galera também queria saber muito sobre ele. Falam que ele é resenha e que ele fala tudo. Estamos aqui hoje com ele, o mano Lelê. Ô, ninja! É isso. E aí, rapaziada, Lelê aqui, de boa. Pra quem acompanha no YouTube sabe que eu já tô fazendo vídeo faz um tempo, né? Agora estamos aqui, né? Me chamaram. Aô, aí, chegou, né? Bora, bora. É isso, chegou, mano. Chegou o dia, né? Bom, Lelê, vamos começar aí se apresentando pra galera que tá te conhecendo agora. Bora. Quanto tempo você joga o Brawl? Como que funciona um pouco da sua rotina? Bom, rapaziada, meu nome é Leandro, né? Pra quem não sabe, tem gente que acha que é Leonardo. Vários nomes aí bizarros já falaram pra mim, mas é Leandro, beleza? É Leandro. É, eu jogo o Brawl competitivo desde 2020, né? Mas eu tenho... O certo do competitivo é 16 anos, né, rapaziada? Então, tipo, eu jogo desde 2021, se eu não me engano, né? Que eu podia jogar dentro das leis da Supercell, né? Eu cheguei a passar por um campeonato fora da lei, né? Que não, você era semi-pro, legal, não é fora da lei. Era semi-pro, semi-pro, mas eu não podia passar, eu passei. Aí eu fiquei meio que banido, né, de jogar por um tempo. Mas depois tiraram o castigo e tá tudo bem, né? Tô aqui hoje, ainda bem, né? Ainda bem que tiraram. É isso aí. E hoje em dia tá representando qual o time? Eu tô na Reza PL, né? Reza PL. Eu já tive vários nomes também no Brawl, porque sempre gosto de mudar nome. Eu já tive nome de anime, de Kokoshibo, Rengoku, nome japonês. Então você pode ter me visto aí com esses nomes e você não lembra, né? Ah, mas não tem como não conhecer o Lelê, né, mano? Às vezes acontece, né? Me viu lá com o nome japonês e nem sabia que era eu, né? Pode ser. Aí pode ser que ele lembre agora e fala, ah, ele era aquele cara, então. Já tive esses nomezinhos meio diferente, velho. Já rolou muita coisa estranha, já. Boa, da hora demais. Meu mano, por que Lelê ou Ninja? Mano, é porque, tipo assim, na época, eu jogava com... Eu jogava muito de boneco de movimentação. Aí é meio irônico, né? Que eu sou meio gordinho. Aí falava ninja, tá ligado? Aí é meio irônico, caramba, você né? É mó ninja. É, mó ninja. Aí eu coloquei Lelê, né? Aí eu coloquei o Ninja. Mas antes disso daí era Lelê Extreme o nome, né? Que era mais infantil, né? Aí eu troquei, né? Deixei só o X, né? E coloquei o Ninja. Aí ficou isso daí. Pegou, né? Aí é o que tá tendo, né? É o que pegou. É o que tá tendo. É o que tá tendo, é o que pegou. E já era, né? E, deu. E por que essa fama que você tem de cara zoeiro? Todo mundo lembra de você quando fala de um cara zoeiro. De um... É que você fala mesmo? Essa é a ideia? Eu sou sincero, pô. Mas é que tem gente no Brawl que é... Tem com medo de falar, né? Com medo de falar, né? Meio é frente. Zoeira, nada demais. Nada demais, pô. De boa, tá ligado? É, e assim, você também aceita a zoeira. Ah, de boa, pô. Tudo na boa. Tudo isso na boa, você leva pro coração, tá ligado? É. Tem que rir, pô. A vida tem que rir, né? Tem que se divertir, feliz. Né, Bruno? Isso é verdade, né? Porque a gente faz muita transmissão e às vezes as molecadas pesavam muito. Naquele campeonato na Master League, eu lembro que o pessoal pesava em ti, porque o Flamengo não ganhou muito, né, Lelê? Nessa época eu fiquei meio triste. Você ficou triste nessa época? Eu fiquei meio triste porque, tipo, era um sonho representar um time grande, né? Flamengo. Era o Flamengo e, tipo, o meu time na época tava meio desanimado. Eles estavam numa fase ruim porque tava com problema de internet, eu estava desanimado do Brawl. Então, tipo, era só eu animado e um time meio triste, né? E, tipo, pô, eu queria ser campeão, eu queria mostrar que eu tava ali, né? Pra mim era muito da hora estar no Flamengo, mas infelizmente não foi. Foi uma das partes mais obscuras, assim, da minha vida no competitivo, né? Porque a gente não ganhou nada no campeonato, né? Ficou quase em último lugar, representando um time grande. Eu recebia muita crítica da torcida, mas a torcida mal sabia que eu era o único que se esforçava, né? Então, tipo assim... Quem tava com você nesse time? Desculpa. Era, assim, Val, o Guidu e o Fantas. E o Guidu de experiência de Mundial, né? Depois, Então, o Guidu tava desanimado nessa época. Já tava, né? Na saída, né? Tava pra aposentar já. Enfim, aí, tipo, a torcida não sabia dessa parte, né? Aí via eu como cara nova, achava que a culpa era minha, tá ligado? Sabendo que eu era o único que se importava, só eu que queria treinar, só eu que queria fazer as comp, né? E pra piorar, na época eu jogava muito lagado. Então, tipo, era vários fatores que atrapalhava, sem contar a crítica em cima de mim também, né? Da própria torcida. Exageravam às vezes, a gente percebia, era tudo pra cima de mim, tudo. O que acontecia era eu. Porque eu era meio que a cara nova. Aí na época eu fiquei meio sentido, mas a gente trabalha a cabeça, né? Pra lidar bem com as críticas, né? Porque não é fácil, não. E assim, hoje em dia tá surgindo... Você tá fazendo o seu nome, tá classificando pra várias mensais do Mundial, qualificatório do Mundial. A gente sempre tá narrando uma partida ou outra de vocês. É, e como que você tá sentindo esse ano com mais campeonatos presenciais,
mais campeonatos rolando a todo momento, isso te motiva mais? Ah, motiva, com certeza. Como que é isso pra você? Como que o fato de você saber que 2024 tá repleto de competições, como que isso te deixa? Ah, me deixa muito feliz, pô. Porque, tipo, sempre que jogar um campeonato presencial, infelizmente eu acabei vacilando e não vou jogar agora o All-Stars, né? Mas vai ter mais oportunidade. Eu entendi que a vida dá dessas, né? A gente perde às vezes pra ganhar depois. Eu tô levando esse dilema comigo já faz um tempo já, né? Então tá tudo bem, não tô abalado, né? Querendo ou não, eu já peguei duas semifinal esse ano até agora. Agora vai ter a final mensal, né? Que vai ser agora domingo. Tô bem ansioso. Posso perder, mas não vou abalar. Posso ganhar também, fica muito feliz. Já tô com uma mente mais madura hoje em dia, né? Comparada a antes. Então tô tranquilo em relação a isso. Sei que crítica faz parte, perder faz parte, né? Já normal, aprendi, né? Muito, normal. Mas eu tô orgulhoso de mim, né? Porque, tipo, no começo do ano, eu queria desistir do competitivo, né? Porque a gente tava passou treinando. Por isso? Caramba. A gente ficou de fora porque a gente pegou o bracket mais difícil que tinha. A gente pegou o bracket que tava todos os times. A gente caiu no bracket do Caldog. Primeiro é complicado, né? Primeiro é difícil. Bracket do Caldog, do Motep. Nossa. Dos Manito, que também é muito bom. Então, tipo assim, eu peguei o bracket mais difícil, tá ligado? Eu fiquei de fora da primeira final mensal. Eu tava pensando em desistir. Eu realmente parei de treinar, parei de me importar. E quando eu parei de me importar, começou a dar certo, né? Bem irônico. Que loucura, né? Quando eu parei de me importar com tudo, deu certo. A gente ganhou do time da Mini Pecas, né? Que é atualmente ganhou a final mensal pro mês passado. A gente ganhou dos campeões do mês passado, né? No Qualify. Sem treinar, sem nada. A gente ganhou dos caras. Foi pra final mensal. Pegou semifinal. E mês passado a gente fez um reverse sweep, né? A gente ganhou de 3-2. A gente começou perdendo 2 sets, né? E aí a gente teve a calma ali. Passei bastante calma. A gente conseguiu virar. Então a gente tá indo muito bem. Eu queria parar e agora eu tô com vontade de ser campeão mundial um dia, né? Tamo indo aí. E você falou que lá na... Qual campeonato? Master League... Você sofreu essa questão dos outros estarem desanimados e só você estava motivado. Exato. Agora, você estava falando aí que você estava desanimado, porém agora começou a animar de novo. Você sabe que no seu time você tem o Ice Crow, que é um cara que está chegando agora com deve todo tá o animadão, gás. Né? E está a milhão, né? Está a milhão. Então, você sabe que você também tem essa responsabilidade, sim, né? Isso, o que me pegou de ficar fora do presencial não foi de eu não ter passado. Foi com ele também, porque, tipo, ele merecia muito estar lá, né? Por mais que ele tenha feito idade agora, ele tava muito empenhado. Só que não deu, né? Eu imagino que ele deve ter ficado mal, até porque ele tem 16 anos e... É a oportunidade dele. A gente nessa idade, a gente não entende muito bem as coisas, tá ligado? É tudo muito novo. Então, tipo, eu acho que ele ficou sentido, né? Provavelmente. Mas a gente auxilia ele, tá ligado? A gente conversa bastante ali com ele pra ficar de boa. Ele tá indo bem, pô. Já vem como força, assim, né? Depois é. Também. Então, tipo, é um propósito maior que eu sei que tá guardando a gente, tá ligado? Tá vindo coisa grande pra gente. Acho que essa derrota foi essencial pro nosso amadurecimento. Se a gente perder na final mensal, beleza. A gente tá aprendendo, tá ligado? Eu espero muito que esse time mantenha pro próximo ano. Eu tô gostando de verdade de jogar com o Ice, de jogar com o Brabão. A gente tá encaixando bem as comp e os bonecos. Tamo aprendendo com o outro, tá ligado? Dentro do jogo eu passo as cal, o Brabão passa as cal fora do jogo. O Ice sabe absorver o que tem que ser bom e o que não é. Então tá um time muito encaixado, eu diria que é o melhor time que eu já tive, tá ligado? Tá tudo muito... Bom demais. Muito bem moldado. Mas se acabar, acabou, né? Mas tá ótimo, tô gostando. Agora você falou do All-Stars, a gente tava falando do All-Stars, você acabou, não, o seu time não classificou. O que você acha que faltou, seja pro Lele ou pro seu time, pra você ter conseguido essa vaga no All-Stars? Eu acho que faltou... Muita gente confiava que vocês conseguiriam, né? Faltou responsabilidade, pra ser bem sincero. A gente não achou que o outro time era tanto trabalho, a gente não analisou nada. A gente só foi lá e jogou, os caras pegou comp melhor, ganharam da gente. Então, tipo, foi falta de responsabilidade nossa, né? A gente pagou pelo que a gente plantou, né? A gente plantou irresponsabilidade, colheu, né? É a vida. Então, tipo, é um aprendizado no geral, né? Pra gente não aprender... Pra gente nunca mais fazer isso, né? De esperar o pior do time, né? É sempre dar o melhor contra qualquer time, qualquer jogador. Não importa quem seja, né? A gente aprendeu com isso daí. Isso acaba ajudando no que você falou de repente, no momento que você tá bem... Você deu essa deslizada, você voltar pro prumo e falar, não, peraí, a gente não pode em nenhum momento amolecer, manter, né? O pé no chão, tá ligado? Manter o pé no chão. É importante. É isso, até porque eu vi que a equipe do Tigrinhos, que acho que era o seu grupo, eles fizeram um post que acho que eles foram dormir 2, 3 da manhã na Arizona. Eles mereceram ganhar da gente. Eles trabalhou duro e a gente não fez nada, tá ligado? Isso então, tipo, bateu de frente com o que você acabou de falar agora. Exato, cada um plantou o que colheu. Eles plantou trabalho, a gente não plantou trabalho e... Mas é muito maduro da sua parte entender isso, né? Até pra esse momento seu que você vai lutar amanhã pra uma classificação
que a gente sabe que não é fácil, mas tem amanhã e tem mais uma. Tem mais uma. É o melhor momento pra você entender isso e tentar dar a volta por cima e colher coisas boas no LCQ, de repente, né? Assim, eu sei que eu trabalhei bem essa semana, tô dando o meu melhor. A gente já analisou as comp que tinha pra analisar, tá tudo pronto já. Então é mais botar o trabalho que a gente praticou em prática, né? Botar ali o que a gente fez ali certinho. E não se deixar abalar, né, velho? Porque a gente ainda tem chance de viajar. A gente ganhar amanhã da Team Queso, a gente já vai ter chances boas ainda de pegar o terceiro lugar e poder ir pra Europa disputar o LCQ, né? Vai ser na Alemanha, pontuar, aliás. Né? Ah, é, verdade. A Alemanha já passou anúncio hoje, né? Então, tipo, a gente ganhar amanhã da Team Queso, já tá meio caminho andado, né? Que é confronto direto, né? É, se chegar na final, maravilhoso. Mas se não chegar, tudo bem. Tá ligado? Na frente deles. Primeiro passo amanhã é bater na Team Queso. Passou deles, a gente pensa no resto. Entendeu? Faz sentido. É, o último mês é tudo ou nada. É loucura. Exatamente. É jogador novo, talvez, né? Vai ser tudo novo. É muito legal entender como é que funciona a cabeça de um pro player, né, mano? Isso é bem interessante. É muita coisa ao mesmo tempo, né, Di? E se você pudesse falar pra gente aí, você tá falando de... Falou um pouquinho do seu começo, de como que você tá no seu momento atual. E se você pudesse revelar, não só pra nós aqui, mas pra toda a galera que tá te conhecendo agora também... qual o seu sonho pessoal e o seu sonho dentro do Brawl? Você fala dentro do Brawl? É. Tipo assim, dentro do Brawl, eu coloquei na minha meta que é jogar um presencial e ganhar também, tá ligado? O máximo que eu cheguei de título foi um top 2 na final mensal, né? Que foi em 2022, a gente ficou top 2 na final mensal de setembro, se eu não me engano, a gente ficou top 2. Não esqueceu a data. É marcante. É, foi marcante. Dá pra ter sido top 1, mas top 2 tá ótimo, né? Então, tipo, a minha meta ainda esse ano é ganhar uma final mensal. Se der, vai ser essa daí amanhã. Ou, quem sabe, a última. Mas se não for, tudo bem. Estamos trabalhando aí pra isso. Uma hora, eu sei que eu vou ganhar uma hora, tá ligado? Degrau por degrau, né? É, eu tenho certeza que uma hora eu vou ganhar, tá ligado? Eu tenho certeza. Porque eu já saí do zero. Então, pro zero eu não vou voltar. E se voltar, eu sei voltar pra onde eu tô agora. Então, é trabalhar nisso, né? E, pessoalmente, qual é um sonho que você tem assim, meu? Quero muito um dia conquistar isso daqui. Ah, eu acho que é a estabilidade financeira, né, velho? Tipo... Tranquilidade de dinheiro, né? Até pra desempenhar o que você sabe fazer, o que você quer fazer, né? É, porque eu penso assim, que com dinheiro a gente tem liberdade. Com liberdade a gente faz o que a gente quiser, né? É. Dinheiro traz felicidade ou não? Com certeza. Ajuda, quem falar isso é quem é liso, pô. Né? Verdade, faz sentido. Quem tem dinheiro não fala que não traz felicidade, tu já viu? Mas tem um monte de coisa que eles buscam, né? É verdade. Ô, Lele, qual que é o parceiro que você considera que jogou com você, que foi o cara que... melhor jogou do seu lado? Fala, cara, esse cara foi brabo. Melhor companheiro meu de trabalho, assim. Olha, um amigo meu, que todo mundo fala que eu sempre passo pano, mas que jogava bizarro. Ele jogava meio bizarro mesmo, mas era meu amigo. Era o Iago, né? Foi um dos melhores companheiros do time que eu tive. A gente pegou o top 2 junto, né? Ah, ele tava nesse time. Ele tava nesse time. Hoje em dia ele não joga mais competitivo, porque a vida não é morango, né? Tem que pagar as contas, tem que trabalhar. Osso. Então, tipo, não é todo mundo que pode viver de Brawl, tá ligado? É duro, infelizmente é duro. É pra poucos, né? É pra poucos. É, várias questões aí, né, dentro desse assunto, que tem que abordar outro dia, que é muito complexo. Mas, infelizmente, o Iagão não pode estar no competitivo hoje em dia, né? Ele jogava bem pra mim, tá ligado? Foi um bom amigo, é um amigo meu. Então, tipo, eu torço muito por ele, pela vitória dele, né? Sei que ele tinha potencial no Brawl, por mais que muita gente fale que ele não tinha. Pra mim, na minha opinião, ele tinha, né? Sim. Ele era muito esforçado também, tá ligado? Então, pra ele, eu acho que faltou, uma internet melhor, um dispositivo muito bom, porque... querendo ou não, ele jogava no celular com outra cara no iPad. Tem uma pequena desvantagem. Então, acho que se o Iago tivesse tido mais oportunidade e uma estabilidade financeira, ele podia estar indo muito bem nos times, tá ligado? Tem tudo isso daí também, que eu acredito, acaba, né? Acaba influenciando, né? É. E você até contou pra gente na final mensal o seu início no competitivo. Porque muita gente fala que, nossa, que existe uma bolha, que difícil é limitado entrar e tal. Eu achei muito curioso a forma com que você entrou no competitivo. E eu queria que você explicasse pra quem estiver assistindo aqui através do podcast, como que aconteceu isso? Ah, então, tipo assim, rapaziada, eu jogava Brawl normal, né? Jogava até aqui um pouquinho bem, mas, tipo, não era essas coisas. Casualmente, é, né? É, casualmente. Eu jogava num G5, que a tela era essa parte aqui quebrada. Aí tinha que jogar de ponta cabeça. Nossa. Tá lá no meu Twitter, se alguém procurar, pra funcionar. Aí eu jogava de ponta cabeça, né? No G5. Aí eu encontrei com um cara da Ranked, né? Adicionei ele nos amigos porque ele jogava bem. Tinha muito troféu na época. E aí, desse cara, eu fiz amizade com o King Jota, que na época já conhecia todo mundo, né? Sabe, King Jota, meu parceiro? Lá de Caruaru. E aí, eu meio que, por ele, eu fui conhecendo todo mundo, sabe? Tipo, só foi acontecendo naturalmente. Fiz amizade com ele, aí com o Manguba, né? Que é o Embrau.
Aí com a galera ali, o Cauê, o Iago, o pessoal ali, entendeu? Aí dessa forma assim, fui conhecendo o pessoal, treinando. Foi chegando. Entendendo? Fui chegando. Aí foi indo, né? É, pra... mais natural. Foi natural. Pra galera que fala aí do Bad Reynolds... Nessa época era pior, né? Era pior. Era pior, então. Nessa época era Fire, Marcel, Guidu. É. Pra entrar na bolha com esses caras aí, mano... Nossa... É, mas pra galera que fala dos Bad Reynolds, existe os Good Reynolds também, né? É, tem os caras que você faz amizade de verdade, né? Muito louco. Tipo, hoje em dia é tudo parceiro meu, tá ligado? Nunca tive segunda intenção, só aconteceu, tá ligado? E é bom. E é isso, tipo, só foi indo. Muito, né? Legal. Muito bom. E hoje, assim, falando de Brasil, a gente tem bastante jogador bom, né? A gente, tem. Graças a Deus, e tá vindo uma nova safra também. Eu queria que você falasse, assim, um cara que chamou muita atenção dessa nova geração sua... E três jogadores que você fala, mano, esses três hoje pra mim são top 3 Brasil. Pô, uma revelação pra mim, que pra todo mundo é o Ice Crow, né, mano? Eu mesmo nem sabia que ele era bom assim. Caramba, da é hora, que a gente, né? Meio surpresa que boa. A gente tinha parado, né? Vou explicar. O Todd Dix focou no conteúdo, né? O Todd Dix, amigo nosso lá do time. Ele tá muito bem no YouTube, né? Então ele decidiu parar e focar no YouTube, né? Porque é o mais que certo, né? Pensando mais na garantido, vida dele, né? Nesse mais momento, garantido. É. E aí a gente tava sem opção de player. Eu chamei outros moleques, mas não vieram. Aí o Brabão chamou o Ice, né? Chamou o Ice. Aí a gente falou, ah, vamos jogar o Qualify aqui com o Ice, tá ligado? Aí, de repente, ganhamos do time top 1. E, de repente, estamos aqui agora, falando isso aqui, tá ligado? É. Então, foi acontecendo. O Ice, pra mim, foi uma grande revelação. Tanto de personalidade, porque ele é uma pessoa muito gente boa. E é novo, né? E é novo, então, tipo, mano, um moleque não dá trabalho nenhum. De vez em quando, ele reclama dos blefs que ele faz, que a gente dá a Nita na mão dele, não gosta de jogar de Nita. Mas no geral ele não gosta de jogar de Nita. Mas no geral ele é nota 10, tá ligado? Não dá trabalho. É, a gente, narrando algumas partidas de vocês aqui, a gente percebe uma grande personalidade que ele tem no Brawl. Ligeiro. De assumir certas responsabilidades, tá ligado? De às vezes deixar vocês dois lá pra cima e ir buscar um dano num cofre, sabe? Sim. De agressivar, fazer uma jogada um pouco mais ousada, que pra alguém que tá começando agora, talvez poderia ficar mais inseguro. Com receio de tomar bronca, né? E ele vai pra cima, mano. É que assim, a gente, no time, a gente tá muito maduro, assim, a gente não discute muito, sabe? Quando discute, é necessário discutir. Se alguém erra, bora pra próxima, tá ligado? Sim, tá certo. É um time maduro, no geral. Só que tem que explorar as qualidades. É, tem que explorar as qualidades. Então, tipo, ele tá jogando bem. Na final, a mensagem que a gente fez o reverse sweep, a gente tá perdendo dois modos. Aí, meio que eu passei as calças pro time pra gente fazer a virada, né? Aí chegou no último modo, eu só falei pra ele o que ele tinha que fazer. Ele fez bem feito e ganhamos, tá ligado? Tipo, ele joga muito bem, mas falta a noção de jogo. Então, tipo, tá encaixando bem porque eu tô falando o que ele tem que fazer e ele faz perfeito. Então, tipo, tá dando muito certo, entendeu? A noção de jogo que ele não tem, eu trago com a experiência. É, né, importante, que eu já tenho de você é importante pra ele, então, né? É. Muito legal isso. E ele também pra mim, né? Porque ele tá jogando jogatina muito boa. Aí, tipo, é isso, né? O Brabão também é essencial nas comps. Ele olha muita coisa que eu também não olho, e eu olho coisa que ele não olha também, então, tipo, tá muito bem encaixado o time, né? Boa. E o top 3, é, né? E o top 3 do Brasil hoje? Hoje? Tipo, vou montar um time aqui, tenho dinheiro infinito, como o Joey fala, hoje, né? Seria o Pekka, o Edinho e o Firecrow, os três melhores Pekka, do Brasil. Edinho e Firecrow. Ah, os três melhores do Esse Brasil. Esse time não jogou junto ainda nunca, né? É. Por coincidência, nunca, é. Nunca, nunca. Mas caramba, Pekka, Edinho. Mas isso daí é falando de habilidade, né? Sim, sim, claro. Tem claro. Vários fatores. É, porque aí não é só habilidade que funciona. Mas de, né, habilidade, esse daí são os três melhores do Brasil, com certeza. Legal, e o Edinho tá sempre na lista, hein? Olha isso. Brabo, mano. Ah, o Pekka é o melhor jogador agressivo, o Edinho é o mais consistente. E o Fire é o Fire, é, né, o Fire, mano. Ele joga. Todo bem. Mundo fala isso. Eu sou bem hater do Fire, né? Não gosto muito dele, não. Você não gosta muito eu dele? Tô zoando, pô. Caraca, ele é gente boa, cara. Ele é gente boa, mas eu gosto de. Eu já ia falar, conta uma dele aí pra nós. Ah, eu gosto de falar mal dele, né? Fala uma aí pra nós. Conta alguma cagada que ele de leve. Manda uma cagadinha de leve aí do Fire. Ele é muito chato, pô. Ele perturba todo mundo. Esse moleque, ele não bate bem das ideias. Pinel. Mas ele é da hora, pô. Ele é da hora. Da hora, da hora, da hora. Isso é meio perturbadinho das ideias, mas. Isso. Uma outra pergunta também, ranqueando aí, né? A gente tá falando de rank, acabamos de falar aí dos top 3 jogadores do Brasil. Qual é o time mais forte de cada região e o porquê que você acha isso? Na Ásia, Crazy Raccoon, que são superiores em dedo, né? Skill. Falta noção, porque os caras são meio burro, né? Mas noção que eu falo de comp, da né? Hora. Não sei o que eu falo de comp. Os caras têm dedo, né? Segredo pra ninguém que são os melhores do mundo. Mas de comp, os caras é bem Eles burrito, exageram, né? Perdem a mão. É. Aí, da Europa. Foi um desempenho bom da Rumble, né? A Europa é muito inconsistente, não dá pra saber o melhor time. Mas se baseando em resultado, é a Zeta, né? Obviamente, em resultado. Sim.
Da NA, eu diria que é STMN, né? Também se baseando em resultado, porque os caras começam tendo um ano ruim e, de repente, é o melhor ano da vida dos caras. Os caras do nada vêm de uma LCK e chega na final mundial. Incrível. A STMN é incrível. Aí falta a China, a gente nem conta, porque a China é um a menos, né? A gente finge que não existe. Muito bom, meu Deus. E só ignora. E da Latam, eu, né? Mas aí a gente bota outro time que não pode falar eu. Sei lá, o time do Caio Dog atualmente. A Space Station tá forte também, né? É, mas o do Motep também não fica atrás. São dois times muito bons. Já que você fala mesmo, a gente vai meter um louco aqui às vezes, vamos, né? Vamos nessa. Eu queria saber, mano, se você tem... Você, pelo que viu aí na história do Brawl aqui no Brasil, ou pode ser de fora também, algum jogador que sempre foi carregado. Tem uma fama, mas, mano, você sabe que o cara não é tudo isso. Ele sempre teve um time bom e por isso ele acabou indo junto. Mas não é tudo isso, assim, sabe? Tem algum ou não tem? No geral, assim? É, no geral, no Brasil, no geral. Ah, na época que eu era do time, o Gigol não era muito bom, ele era carregado, né? Carregado. Eu já falei na cara dele, já falei várias vezes já. Mano! Então, não é segredo pra ninguém. Não é segredo mais. Mas hoje em dia eu sou bem resolvido com o Gigol, ele é gente boa. Mas vocês jogaram junto na portuguesa, né? Jogamos junto na portuguesa, mas eu achava ele bem ruim, ainda acho, né? Meu Deus! Mas ele é gente boa, ele é gente boa. Ele é muito e também bom, o Conch, na época, né? O Conch, ele jogou bem na época da Red Bull. O Conch foi o primeiro campeão de um torneio. Ele jogou muito bem na época da Red Bull, mas só também, porque depois não jogava bem, aí... Ele ficou de quarto player, né? Mundial, sendo carregado, literalmente, né? Mas, tipo assim... fazer a vida, né? Os caras falavam que ele era bom de comp. Era bom de comp? Eu não sei disso daí, não. Não tá sabendo disso, não. Se ele era, eu tô falando merda, né? Se ele sim, era. Não, é, não sei. Mas é. Eu não sei. É porque falavam na época. A gente falava, faz sentido então, tá? Não, é que a resenha. Que... A resenha é muito boa. Você fala, isso que é da hora. Você fala, tá ligado? Não, acho que não, né? Mas tá bom. Falaram, tá bom, né? É muito bom, mano, quando o cara fala, né? Tem cara que vem aqui e fica todo tímido e tal. Falaram, tá entendo, bom. Mas é que o cara é autêntico, né, mano? Agora, em relação ao Brawl Stars em si... se você tivesse uma oportunidade de reviver alguma coisa que hoje em dia não existe mais no Brawl, o que que seria? Ah, Queso Cup, com certeza. Eu gostava muito de jogar Queso Cup. Pô, Queso era legal, né, mano? Era muito legal. A última Queso Cup que teve, eu joguei no time do Call Dog, porque eles estavam sem terceiro player, aí eu completei pra eles, né? Até entrar o Tufa, se eu não me engano. Eu lembro disso, é. Aí eu joguei com os caras a fase de grupos... Aí na final me substituíram, né? Porra, na e final, e por mano. Sinal, eles perderam sem mim, por sinal. Opa, comigo, por que foi? Comigo ficou invicto, né? Eu saí perdendo, deu a lógica, não né? Não precisa então, nem falar, então, mãe. Se você tivesse lá, tinha sido campeão. Tinha ganhado, com certeza. Aí, mas aí. Sem mim, abalou o time, aí perdeu, bora pra próxima, né? O time, qual que era o time? Era Caldog. Você? Era eu, Caldog. Será que era o Edinho? Eu não lembro se era o Edinho. Eu vou procurar saber também. Que era nessa coisa. Eu acho que era o Vitinho, será que era o Vitinho? Não lembro. Acho que era o Vitinho, não era? Caramba. Clash, acho que era o Vitinho. Clash? Aí riparam você ser, né? E perderam. É, né? Azar deles, né? Azar deles que perderam eu, né? Exatamente. Podia ter ganhado comigo, né? Mas tá bom. Se tivesse com o Lelê, ganhava. Então, a Queso Cup e mais alguma coisa que você achava muito legal? A Copa, pô. Mas voltou esse ano, né? Voltou então, bem, não né? Copa, voltou forte, Deus, né? Voltou bem. O que mais? Ah, um campeonato legal que teve foi a Notilt GG. Esse daí eu fiquei top 2. Ah, Notilt era dos meus amigos, o mano, o Kamanu e o Koji-san. Esse daí eu fiquei top 2 e ganhei 3 MVP, esse daí eu gostava. Era bem legal esse torneio era também. Era muito legal. Era pra mim ter sido campeão se, aliás, o Pete não tivesse jogado no Mustang do Lucão, né, mano? Meu Deus! Mano, no dia do campeonato... Como que é essa resenha aí? Conta pra nós. Ó, teve a Casa Brawl, né? A primeira Casa Brawl, se eu não me engano, foi a segunda. Aí era a semana da Notilt, né? Era as finais. Nós tá lá no campeonato, cadê o Pitezinho? Tá lá no Mustang tá do no Lucão. Rolê. O Lucão acelerando o Mustang e o Pitzinho jogando pra nós perdendo. Ele lá no Mustang, se divertindo, nós tomando fumo dos caras. Era aquela Casa Brawl que foi no, lá no sul, perto do... Eu não sei qual que foi, mas foi que ele tava que no Mustang Verde, é, tá foi ligado? Isso mesmo. Mustang Verde. Era ele, o BR pra Master, uma galera. Marcou esse Mustang Verde, porque... É o Mustang do Like, do Like, pô. Like, Mustang é, do Like. É, o Mustang do Like. Aí nós tomou fumo, né? Agora pra próxima. Perdi por conta do Mustang do Like. É, aí eu e o Todd Dix, o time na época era eu, Todd Dix, Emerick e o Peach. E outra coisa engraçada que aconteceu na Winx, é que teve uma final mensal que a gente quase ganhou do NTZ. O Emerick não tava cortando cabelo no meio do jogo. Não, ele tava jogando, mentira, cortando, mano. Te juro. A gente mano tava no meio do campeonato jogando aqui, ó, de boa jogando. Emerick cortando, cortando cabelo. O que que você acha do Emerick, mano? Muita gente fala que ele enganou muita gente, que ele não era tão bom. Ah, mano, outros falam que era bom. Com que eu tem muito hate com ele tinha, né? Ele é uma pessoa boa, tipo, ele não é uma pessoa ruim. Não, é, imagina. Mas ele não sabe se expressar direito, entendeu? Fala bobagem, ele né, às vezes. Ele sabe usar as palavras certas, mas ele não é uma pessoa ruim, não. Não, imagina. No meu ponto de vista, né? Tem gente que deve achar. Enfim, cada um tem um ponto de vista de uma pessoa, né? Mas pra mim ele foi era uma pessoa resenha, boa. Né? Foi importante na minha trajetória, né? Sim. Querendo ou não. Então, tipo, nada a reclamar do Emerick.
Só tomar cuidado com o que fala, né? Na época ele... Pesado, né? É, que na época ele falou umas bosta aí, perdeu o código, essas perdeu essas tudo, coisas. Né? Perdeu tudo, deu ruim, mano. Mas meu Americano Deus não é pessoal ruim, não, na minha opinião. Só fala tudo errado, né? É, faz parte, tem né, que mano? Presta atenção, né, Diego? Faz parte. Mas é, agora você vem forte aí na criação de conteúdo, tá? Com o seu canal no YouTube, inclusive Leleu Ninja em todas as redes sociais, TikTok também, mandando TikTok. Muito bem. E como que tá essa fase pra você? Não te atrapalha no competitivo? Mano, eu gosto, tipo... Tá sendo legal? Tá sendo legal porque prazeroso. Meio que tira... A pressão? Um pouco a pressão, talvez, né? E também é bom pra mim. Porque, tipo, eu tô meio que sendo um pouco reconhecido, né? Pelo que eu já faço há um tempo. Então, tipo... O TikTok eu demorei pra monetizar. Eu fui pra Casa Brau. Ganhei 10 mil seguidores em um dia. Foi muito legal. Ah, caramba, que legal, mano. Precisa já monetizou. Monetizou na hora. É, um vídeo que eu fiz na Casa Brau monetizou o TikTok. Que legal. E agora eu tô com 20 mil seguidores, né? No TikTok. E o YouTube eu tô trabalhando desde o ano passado, né? Que eu comprei o iPad, né? Aí eu comecei a focar na criação de conteúdo. É mais difícil o YouTube, né? É, YouTube é consistência, né? Aí eu comecei faz 5 meses no YouTube. Aí agora eu tô ficando forte no YouTube, né? Agora eu tô começando a colher os frutos do trabalho, né? É. Eu tô meio vagabundo essa semana, que eu não postei muito vídeo. Mas é por um motivo bom, né? Que muita coisa acontecendo, competitivo. É games com semana que vem, é várias paradas loucas isso daqui. Inclusive, você vai estar lá, você vai tirar com certeza, foto com quem com quiser. Com certeza, com certeza. Pode chegar em você e pedir uma quero selfie ver. Lá. Pode. Aí sim. Você falou de Mansão Brawl. Conta mais pra gente, mano. Da a galera que assistiu o podcast, né? Do Doritos ficou muito curiosa e veio querer saber mais de curiosidade lá dos bastidores. Conta alguma coisa tipo aí pra assim, nós. Tipo assim, rapaziada, a Mansão Brawl, vou contar do começo. Ó. O Pete já tava organizando, era pra ser acho que 4 ou 5 pessoas. Aí eu e Todd ficou sabendo. A gente meio que se autoconvidou, tá ligado? É a gente óbvio. Meio que se autoconvidou. Aí falou, Pete, bota nós aí. Se vira. Aí de repente já veio Cauê, Doritos, aí nossa. Veio BR Pro Master. Do nada brotou 10 pessoas. Cara, o Dog era pra ser acho que só 4, né? Eu acho, na época. O projeto era pra ser o Pete, o Vitinho, uhum. O Nice e acho que o Doritos. E acho que era só 5. Aí a gente entrou de penetra, né? Que a gente falou que se a gente não fosse pro Pete, ia por mal. Os caras botou nós lá. E tipo assim, a gente que organizou, a gente que pagou, né? Juntou todo mundo e pagou, obviamente. Né? Foi um projeto bem legal que o Pete organizou, junto com o Vitinho, se eu não me engano. Foi muito bem estruturado tudo, né? Muito bem feito. A gente meio que todo mundo já é amigo, né? Então... E aí a ideia era criar conteúdo, filho. É, era criar conteúdo. Só que chegou lá, eu fico mais trabalhando pra você ver o nível, né? É? Porque o Pete pegou dengue, coitado, na Casa Brau. Foi, verdade. Aí tava lá tudo capenga, xoxo. Mas teve bastante conteúdo, né, mano? Teve até que bastante, né? Eu gostei da vocês quantidade. Desenvolviam as ideias lá dentro da Casa Brau? Era na hora, pelo menos eu. Poxa, que legal. Eu acordava assim, eu falava, não vai trabalhar. Eu chamava o Vitinho ali, nós vai fazer vídeo agora. Tá certo. Aí eu ficava pensando assim, vamos fazer isso aqui. Aí teve vídeo que saiu, tipo, espontâneo, que foi, tipo, que o Caldog ficou bravo comigo, né, ele e o Vitinho. Era pra ser um vídeo de Rank 35, nós tava lá jogando. Nossa. Do nada, nós perdemos, os caras me xingou. Falei, ah, é? Então vou gravar isso daqui. Vou perder tudo. Aí eu peguei eles me xingando, coloquei no começo do vídeo, né, fiz um bem editado. Aí esse vídeo deu muito certo, né, deles dando rage, né, comigo. Isso daí foi real, não foi fake, não. Aí teve banheira de gelo também, né, que eu comprei sim, 6 mano, pacotes de gelo lá. Mano. Enchemos a banheira lá, né, entramos na banheira. Aí também eu trolei a conta do Vitinho, troquei o nome, foi legal bagulho. Também. Foi e teve alguma coisa muito legal que aconteceu lá que não foi gravado? Ah, muita coisa, pô. Fala tipo, pra nós, mano. Tipo assim, rapaziada, na hora de dormir, na mesma cama, não, ó, não é pro outro lado, não. Era eu e Todinho. Lá ele. Abraçadinho, né, daquele eita, jeito. Que beleza. Aí no chão era o Tufa e o BR Pro Master do outro lado, no mesmo quarto, né? Uhum. Porque tinha a opção dos caras, tipo, ficar em outro lugar. Só que esse quarto era o quarto da resenha, que era nossa ali, né? Ficou nossa. Nós ali. Deus cortar só 2 pessoas, nós ficou 4. Aí, mano, era de noite, eu sou meio sonâmbulo. Não. Meio sonâmbulo. Eu sou meio sonâmbulo, né? Que eu vejo aranha de vez em quando, eu saio andando. Meu Deus. E aí, pra juntar, o BR Pro Master é outro cara louco, né? Porque só um pouquinho. Já não basta eu, ele é pior que eu. Não sei o que aconteceu de noite, velho. Não sei o que aconteceu. Eu não sei se foi eu que falou que tinha um macaco no quarto. Aí ele começou a gritar, tem um macaco no quarto. Aí todo mundo começou a gritar que tinha um macaco no quarto. Aí todo mundo acordou, acendeu a luz. Meu Deus, mano. Imagina a zona. Foi uma loucura, todo mano. Mundo procurando o macaco. Cadê o macaco? Cadê o macaco? E cadê esse macaco, velho? Aí o BR falando que foi o que falou, eu falando que foi ele. Ninguém sabia quem foi que falou. Aí ficou isso daí. Até a gente não sabe quem foi que falou do macaco. E não achou o macaco. Não achou o macaco, meu Deus. Né? Não sabe se foi eu ele que falou. Não mano, sabe quem foi. Coisas que não foram pro ar, não hein? Não foram, né? É, isso daí... Que loucura. Aí teve também... Vocês viram o vídeo que eu acordei o pessoal com a caixa de som? Sim, mano, sim. Acho que deve ter gente que acha que foi muito montagem, bom. Mas não foi montagem.
Aí, normal. No primeiro dia era Casa Brau. Mano, vocês meteram na orelha do Caio Dog, velho. O Caio Dog foi puto. Eu falei, mano, vamos fazer um conteúdo, né? Queria gravar, eu tava sem ideia de vídeo. Aí eu vi a caixa de som, aí o BR Pro Master veio igual um diabinho na orelha, né? Ele veio falando o que a gente tinha que fazer. Falei, é isso daí mesmo, então, vamos lá. Aí nós acordou o Caio Dog. Vocês viram como é que ele dorme esquisito, o Caio Dog? Cara, dorme assim, mó ó. Medo, mano. Aí ele levantou, parecia um zumbi. Aí ele voltou a dormir. Aí nós tentamos acordar ele de novo, ele não acordou. Agora pro próximo. Chegou no quarto do Cauê, ele escutou, né? Porque também acordou. Aí ele chegou no quarto do Pit, mano. Eu achei que o Pit ia me bater, juro pra vocês. Nossa, ele fez uma cara. Ele fez uma cara, mano. Aquele não foi forçado, não, gente. Eu achei que ia apanhar. Falei, puta, ele nunca ele tava mal ainda, né? Ele tava mal. Ele nunca mais vai me chamar pra Casa Brau, velho. Acabei com a vestido do cara. Perdi a reputação. Nunca mais volto pra Casa Brau. Eu pra cá, mano. Aí né, botou ali a caixa de orelha dele, ele fez uma cara de bravo assim. Aí ele voltou a dormir, tá ligado? Deu, galera. Aí, mas, mano, eu fiquei... Acabou o vídeo, galera. Acabou a amizade, acabou tudo, mano. O bagulho... Mas e aí, no outro dia, no café da manhã, resenha de novo. Não, eu me ferrei no último dia. Os caras me sacaneou. Você não acha que ninguém gravou? Ou gravou e não postou? Mas eu tava lá dormindo de boa, eu esqueci de trancar a porta. Eu já tinha provocado todo mundo a semana inteira, né? Fiz a vida de todo mundo no inferno lá dentro, né? A semana toda. Perigo, mano. Gravando vídeos, carai. Eu tumultuei, né? Os caras não tá com pimenta na minha boca, mano. Ah, nossa. Foi o Pete? Não sei quem você foi. Você dormindo? Porque o Pete ficou nervoso com você, sei né? Sei lá quem foi, mano. Só sei que eu acordei, minha boca ardendo, aí eu fui lavar a boca com os pimenta. Ninguém assumiu? Acho que foi o Cauê que tinha feito, foi o Todd, foi um dos caras lá, mano. Foi um dos dois lá. Um dos atentados que fez. Mas levei na esportiva, pô, lógico, né? O bagulho, pô, tá lá. Tipo assim, eu botei na cabeça que nós tá lá pra isso, tá ligado? É o conteúdo puro. Bagulho que aprontasse comigo não é reclamar. O Nice comeu ovo de cru, tá ligado? Pulamos na piscina de noite. Mano, eu fui pelo conteúdo, tá ligado? Não, tá certo. Essa é a ideia. Eu fui pra trabalhar lá, tivesse que comer ovo. Não, e é isso que eu acho que deu certo. Porque todos vocês estavam entregues. Na mesma pegada. Na mesma pegada. O último vídeo que eu fiz da Casa Brau foi da pimenta. Não sei se vocês viram da pimenta. Mano, eu peguei um pimentão assim, eu taquei pimenta, mano, os caras comeu. Aí no dia seguinte os caras pegou a minha pimenta e me sacaneou, velho. Os caras foram ligeiros. Sofreu do próprio veneno. É, mas deu foi, ruim. Foi muito da hora, velho. Foi bom, né? Foi muito bom aquilo ali. Teve coisa melhor. Lelê, quem que você tem e quem seria a grande inspiração no Brawl Stars pra você? Tipo, você viu lá atrás e falou, cara, esse cara é da hora, um jogador bom, um criador bom. Você fala, mano, ele é sempre uma inspiração. Eu vejo ele e, pra mim, é um cara que eu me espelho. Deixa eu pensar. Alguém daqui, alguém de fora? É, no assim, Brawl Stars. No começo do Brawl, quando eu tava jogando Brawl, foi o Nery, né? Que fez Nery? Jogar Brawl. Caramba. Tá ligado? Eu gostava muito do vídeo do Nery. Eu acompanhava do Clash Royale, né? Vocês já, mesmo já também. Clash, já era do Clash Royale, era fã já de vocês. E aí eu descobri o Nery. Nery fez jogar Brawl. O Vinho também, né? Fez Vinho, jogar mano, muito Vinho. Brawl também. Nossa, verdade. Aí, tipo... Me inspirei muito neles. E é legal porque os dois casual, né? Não é competitivo, né? É, tipo, nem sabia nada que, competitivo, nem sabia que competitivo. Só sim. Gostava de assistir os caras. Mas, tipo assim, hoje em dia, na criação de conteúdo, o cara que eu mais me inspiro é o Lucão. Que o cara eu é incrível, diferente, né? Nas ideias de vídeo dele, admiro muito. Né? Espero conhecer ele na Gamescom e tirar foto com ele, né? Eu acho ele diferente no conteúdo dele hoje em dia. Porque o cara tira ideia de onde não tem. É, não, é absurdo. Pega um roteiro e monta e... É bizarro, né? O BR Pro Master também eu admirava muito, do nada tava na Casa Brau com ele, né? E só aconteceu. Da hora, né, mano? E acontece naturalmente, rapaziada. Tipo assim, você não espera, eu nunca imaginei essas paradas aí. E só fui abraçando as oportunidades, tá ligado? Sem querer prejudicar ninguém, sem querer nada. Só indo, vivendo e já era, tá ligado? Só aconteceu. É, e veio do casual, que legal ele... Legal demais, ele foi assistiu do natural o casual, pra ele, né? É, jeito. O naturalzão. Sim, é isso é muito legal mesmo. Sim. Muito bom, mano. E qual que é o pra você... O grande jogador brasileiro de todos os tempos do Brawl Stars. Tipo, mano, esse aqui foi e ainda é. Ou ele é agora, mas já foi desde sempre. É o cara que você fala, mano, no Brasil, o Pelé do Brawl Stars é ele. Assim, há quem diga que é tem o Marcel. Tem um Pelé no Brawl Stars? Há quem diga que é o Marcel, né? O melhor jogador do Brawl que já foi. Concordo, em certa muita parte. Gente fala, né, também. O Tufa também, né? Então eu diria que o meu top 3, assim, seria Tufa, Marcel e o Fire, né? Que fizeram mais história, então, essas coisas. Né? Eu diria que esses três. Tufa Old School, o Marcel foi a grande promessa que parou no auge e nunca ninguém vai saber como seria a continuidade. Ninguém vai saber como é que ele seria com um iPad motivado, né, mano? É, então. Sabe? Isso daí fica no ar. Como é que loucura, seria, né? Ele com vontade de jogar. E amanhã a gente tá com ele, amanhã, né? Pra quem vai ver a galera depois, no dia seguinte da gravação com ele, a gente vai estar com o Marcel também. Vamos falar sobre isso com ele. Vai ser o quarto episódio. Exatamente. Se ele gostasse de jogar Brawl na época que ele parou, se ele... Se ele tivesse a motivação de ser o melhor,
Eu acho que ele não tinha. Ele ganhou até o Prêmio Esportes Brasil, então, né? Se ele tivesse uma motivação de ganhar um Mundial, tipo em 2023 ou 2022, e comprado um iPad, luvas, os equipamentos... Investido bem, né? Tempo e dinheiro e tudo. E vontade, né? Porque vontade, principalmente. Eu acho que ele ganhava um campeão, um Mundial com o Marcel desse jeito. Ele foi vice, né? É. E o Fire, você acha que sempre foi o cara absurdo, mano, né? Teve uma época assim que, antes dessa época aí de... Essa época do começo, né? Que o Fire era muito hypado. Mano, pra mim, ninguém era melhor que o Fire. Eu comecei a melhorar assistindo ele jogar no YouTube, né? Eu vi ele jogar, eu tentava fazer igual e fui aprendendo a jogar. Vendo ele jogar, né? Muito bom mesmo. Só que, tipo assim, chegou uma época que não é que ele ficou ruim. É que a gente conseguiu alcançar o nível dele porque, mano, na Latam, só ele jogava tão bem. É. E aí, tipo, não tinha ninguém pra ele melhorar. Ou seja, ele era o melhor da região, não tinha alguém pra tava ele... Tava no auge ali, né? Não tinha ninguém no mesmo nível que ele pra ele poder melhorar mais. Então ele parou de melhorar, a gente chegou no nível dele, e agora, de novo, ele tá em outro nível agora, né? Então você acha que não existe um limite aí, né, pra ele? É. Não existe um limitador. Agora que ele percebeu que a galera conseguiu chegar, ele já tá se aprimorando pra continuar diferente. Até ajuda, né? Ele, né, a melhorar, né? É, e isso é até uma pergunta que eu queria te falar... É, pra quem tá começando e tem vontade de ser um pro player, o que que você tem de dica pra dar pra essa pessoa? Assim, eu sei que a vida não é mamão, né? A gente mora no Brasil, as coisas são caras. É. Então, tipo assim, se você não tem dinheiro agora, investe numa luvinha de dedo, tá ligado? Compra um cabo de rede pra conectar no seu celular pra você jogar mais liso. E é o que tá tendo por enquanto. É quando você tiver dinheiro, compra um celular 120 Hz, né? Tem vários Xiaomi. Eu mesmo comprei um Xiaomi na época que não tinha dinheiro. Eu parcelei 18 vezes, né? Minha mãe comprou pra mim. Então, tipo, tenta, tá ligado? E assistir o competitivo também. Assistir o competitivo, ajuda, né? Ajuda. Assistir criadores de conteúdo, né? Tentar fazer igual eles, tá ligado? É. É o melhor que tem, querendo ou não, né? Entender essas partes das matchups, é, se esforçar, porque, tipo, nós que tá no competitivo, joga Brawl 8 horas por dia, tá ligado? 10 horas por dia. O Motep, por exemplo, é um jogador que... Eu não acho que ele tem habilidade, eu acho que ele é esforçado. Porque ele é um cara que eu conheço que joga Brawl por muitas horas. Ele fica horas. Muito tempo, né? O P.E.K.K.A. também é um caso, assim, pra mim, de esforço, tá ligado? O Fire eu acho que é talento mesmo. Acho que ele tem um talento pra jogar. Mas o Fire, o P.E.K.K.A. e o Motep, pra mim, é puro esforço, tá ligado? Dedicação pura. Vontade, né? De correr atrás. Porque é muitas horas jogando que os caras já passam pra chegar onde chegou. Muito tempo funciona, né? É como o futebol, né? O cara que nasce com talento e o cara que se esforça pra ser o melhor ali, né? Hoje em dia o Motep é muito bom passando comp, mas na época, mano, eu lembro que ele ficava o dia inteiro jogando, anotando, tá ligado? Deu certo, né? Passava horas, então, tipo, não foi da noite pro dia, tá ligado? Sim. Todo mundo que tá hoje no competitivo teve uma época da vida que se esforçou muito, tipo, de ficar 12, 14, 16 horas jogando o jogo, comendo o jogo mesmo, assistindo campeonato, né? Mesmo caso que eu falei do Iagão. Mano, o Iagão ficava vendo o campeonato a madrugada inteira pra pegar. Comp boa. O Iagão era muito dedicado também. Muito então bom. A dedicação leva, né? Tem que se dedicar em qualquer coisa que for fazer na vida, né? Eu acho. Pra qualquer coisa, né? Tem que dedicar muito. Com certeza. Ô, Joizão, tem uma pergunta que mandaram eu fazer pro Lele. Eu postei nas redes sociais e a galera falou. Quem mandou, Bruno? Agora eu perdi o nome, mas tava no Twitter. Foi no Twitter. Mas a pergunta era o seguinte. Lele o Ninja, o que você acha do Todix no competitivo? Mano, o Todix, ele me deu oportunidade em 2021, tá ligado? Muita coisa, eu sou grato a ele, né? Ele é amigo meu, é parceiro meu. Parceirão, né? Então, tipo, tirando a parte do mesmo, ele me ajudou muito em 2021, né? No competitivo. E aí, depois ele parou, foi pra outro time, caminho diferente, enfim. Mas ele foi meio que uma porta pra mim chegar onde eu tô hoje, tá ligado? E também, na época, ele jogou bizarro, me aposentou. Jogou bizarro, me aposentou, foi bom. Não, eu vou explicar o nome do quase time daqui aposentou, a pouco. Né? O nome do time é graças a ele. Aí beleza. Aí, esse ano aqui, eu desaposentei ele pra voltar a jogar, competitivo. Ele chegou a jogar um mês, mas aí ele focou na criação de conteúdo, igual eu falei. Sim. Mas era pra ele estar jogando até agora, né? Tanto que ele é quarto player, ele é nosso reserva, né? Se der alguma merda, ele vai lá e joga. Puxa ele. Ele é nosso quarto player, caso... É sempre precise, bom, né? É bom. Mas o nome de Reza PL é porque quando lançou o Power League... Sim. O Todix foi nomeado como o pior jogador do Power League. Isso é sério. Pode perguntar Meu pro Deus, Marcel, mano. Se ele vir amanhã. É. Pode perguntar pra qualquer pessoa da época. O Todix foi nomeado o pior jogador do Power League. Meu entendeu? Deus. Ele era o pior jogador do PL na época, quando lançou o Power League. Ele era o pior. Todo mundo falava que ele era o pior jogador. Então a gente botou o Reis do PL, porque ele era muito ruim. E aí, o Brabão também era muito ruim no Power League. Nossa. E eu sempre pegava mortes no Power League, né? Aí é os Reis da PL, entendeu? Por isso que é o nome do time. Entendi. E todo competitivo gira em torno da Power League, né? É.
Dá. Muito louco, que da hora, interessante. Ah, outra mano. Coisa, joga em Power League, né? É. No Power League, se você pegar mestre, tu pode cair contra mim, contra o Doritos, um ótimo contra treino, o Cauê. Né? É bem começa a ficar treino. Famoso, né, também? É, se você jogar muito você bem. Você ganha de você, um cara ganha de você, você fala, mano, esse cara ganha cara de joga mim. Bem. Criar um Twitter também, também. Né? Pra postar as vitórias contra ele. Ó, amassei o Lele aqui, ó, Marco Lele. É um jogador que todo mundo conhece do Power League, que o nome dele é IDK. A gente IDK. Sabe que ele joga bem no Power League, entendeu? E todo mundo conhece ele por causa do Power League. E por que ele não já pegou vai vários mestres. Que loucura, né? Ele já pegou mestre várias vezes em várias contas, né? Mas ele chega a participar de alguma screen com vocês ou não? Não, não. Não. Ele só joga Power League e depois ele sumiu. Ele passou pra primeira final mensal, só que ele foi desclassificado porque ele não tinha idade. Alguém tinha idade, não tinha. Deve ser novinho, mano. Lembra que teve uma vaga que foi dada pra Tinquezo? Sim, então, sim, foi, sim. Essa sim. vaga foi do time dele. Caramba, mano. Então acho que ele deve ter desanimado. O que complicou a vida de vocês agora, aquela vaga lá. No, a Tinquezo entrou. Exato. Hoje em dia que aí começa a cair num grupo um pouco mais... Exato. É, doideira. Se ele tivesse idade, podia estar todo mundo empatado agora. É, entendeu? É verdade. É o quebra-cabeça grande. Que loucura, é por isso né? que eu falo também sobre a falta de responsabilidade. Porque uma Mexe falta muito, de né? responsabilidade que o time dele teve abalou o competitivo nesse cenário atual, tá ligado? Então, tipo, na época que eu jogava ilegal, eu fazia porque eu achava legal, mas hoje eu entendo que é errado, tá ligado? Atrapalha no geral, entendeu? Até pras competições, atrapalha. Aliás, falando também. De competições, responsabilidade, é meme ou é verdade que tem jogador que perde o jogo porque tava dormindo, mano? Mano, isso daí é verdade. É verdade? Meu Deus, mano, que doideira, mano. Assim, os caras esquecem, dormem... Num... Assim, eu acho que ele não admitiu até hoje, né? Não admitiu até hoje, mano. Não, mas ele é amigo nosso, né? Não sei se ele vai ficar bravo com isso. Mas não vou falar o nome, vocês sabem quem que é. É, vixe, tem gente. Mas né? ele... Tipo assim, no dia, tava todo mundo mandando mensagem pra ele. Uh-huh. E a mensagem tava chegando. Uh-huh. E aí ele falou que a internet caiu. Ok, como é que a internet caiu? Você tá chegando a mensagem. Todo mundo ligou. É, faz sentido. Blá, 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 blá. Lirana, nanã. E perderam o jogo por causa disso? É, né? Perderam, né? Nossa. Mas eu sei do que você tá falando. E ele tava dormindo com certeza, tipo... Caraca. Com certeza. Ainda bem que você não falou o nome, deixa pra lá. Isso aí é... Tá dormindo sentido. Com certeza. Né? Joizão, você preparou aquelas brincadeiras, né, de bate-bola? Nossa, agora... Cara, ler, tá tão né? bom que a gente passando... Olha como passa tempo rápido, cara. Que loucura, foi né? muito bom hoje. E a gente preparou um negócio diferente que a gente vai trazer em mais edições mais aí do Broadcast, que é um bate-rebate aqui, perguntas rápidas, coisa né, rápida. Bruno? O que vier na sua cabeça, cara, é a resposta que você tem que dar e não precisa se justificar. Só fala, só é fala. É isso e pronto. É beleza? Isso. Bom, vamos começar então por algo bem tranquilinho. Eu preparei uma colinha aqui. Boa, boa. Melhor modo de jogo. Caça Estrela. Pior modo de jogo. É... Nocaute. Ó. Brasil campeão mundial? Sim. O Brasil já deveria ter sido campeão mundial? Obviamente. O pior... O melhor brawler? É... Bibi. E o pior? Shelly. Nossa. Boa. Olha, Shelly. Qual a sua comida preferida? Strogonoff. E a que você odeia? Cebola. Porra, desce também, de mano. Desce, mano. Estrogonofe de frango ou de carne? Frango, com de certeza. De frango, gostei. Boa, faz sentido. Um sonho? É viajar. Sair do Brasil, você né? falou. Um orgulho seu? Ah, não ter desistido, né? Boa. Uma decepção? É... Caramba, essa daí é difícil, velho. É difícil. Flamengo. Ele é flamenguista, faz mano. Sentido. Não, mas por causa do Brau. Eu sou corintiano, por causa do Brau. Você é corintiano, né? Sou corintiano. É, doideira. E uma skin. Uma skin da hora. A skin que você mais gosta. Bibi Thor, que eu mais jogo. Nossa, ela é linda mesmo. Bibi Thor é linda. E uma skin feia, assim? Ah, mano, a Piper... Aquela Piper rosa é horrorosa, mano. Piper rosa. Faz sentido, né, mano? De vestido rosa. Sim, é sim. Feio. Não tem nada demais, né? Mano. Uma inspiração? É... Ai, meu Deus. Lucão. E um cara pra pagar do competitivo, pra nunca mais ter ele, nem pra lembrar nunca mais dele. Ter Todd Higgs. Muito bom, muito né, bom, mano? Mano. Muito bom. É isso, mano. Obrigado, Lele. Esse é o Lele brabo, né, mano? É isso. Pô, Lelezão, pô. Passou muito rápido, né, Diozinho? Muito rápido, né? Que mano? Loucura, né? Muito, muito, muito. Eu separei uma última aqui, mas não bala. É nem uma pergunta. É uma oportunidade aqui pra gente fechar com chave de ouro e depois a gente faz um encerramento. Eu queria que você olhasse lá pra câmera e deixasse registrado uma mensagem para uma pessoa mais importante da sua vida, para a gente encerrar aí com chave de ouro. Ah, é, meu câmera. Amor, né? Foi aniversário dela na quinta-feira, dia 20, né? Dia 20 foi quinta-feira. Aí a gente assistiu Divertidamente no cinema, 2, né? Foi muito da hora. Tá, aqui é minha aliança, né? Que eu comprei. Ah, moleque. Comprei, acho que foi mês passado a aliança. E ela me dá força, né? Para tudo que eu faço na vida. Minha mãe também, né? Meus avós.
E sem eles eu não sou nada, né? E é minha base, né? Minha base é família. Namorada, mãe, vovó, primo, tia, né? Sem eles não vai pra frente, não. Quando nós tá na merda, é a família que tá com nós, né, velho? É isso. Então, quando tiver bem, é a família também, tá ligado? É isso. A base é a família. Duas coisas que eu vou pedir antes da gente fechar é o seguinte. Primeiro, eu quero que você tenha uma incumbência que a gente traz pra todo mundo. Pra você indicar duas pessoas que você gostaria de ver aqui cobrindo o Mensal com a gente e principalmente estando no podcast com a gente pra gente conversar e conhecer a história. Quem que seria muito top? Ah, o Todd X, com certeza, né? E acho que o Cauê. Cauê BR. O Cauê BR, tipo assim, o Cauê, ele é uma das melhores pessoas atualmente no cenário de comps, tá ligado? Eu acho que ele merecia muito um time melhor. Que acho que ele podia estar num time tier S, tá ligado? Pra passar comp, auxiliar nas cal. Acho que falta oportunidade pra ele. Se ele tiver oportunidade, ele vai brilhar muito nesse sentido de... Porque ele é muito inteligente, né? Então, acho que se ano que vem brilhar pra ele uma oportunidade, ele vai muito longe. Ele joga bem, ele joga bem, tá ligado? Mas ele, na parte técnica, ele é muito bom como Motep, né? Mesmo patamar, eu diria. Brabão também é muito bom nessa parte técnica, né? Porque o pessoal não tem muita noção dessa parte, né? Sim, por trás. Sim. Então, eu diria que os três melhores da parte técnica que ninguém sabe é Brabão, Cauê e o Motep, que é as partes inteligentes, né? Que é muito importante. Que eu saiba, né? Que é muito importante. Pode ser mais caro, mas eu não conheço. Agora, pra fechar com chave de ouro, e agora sim, pra gente acabar naquele clima top. Leleu Ninja, o que você, Leleu Ninja, de hoje, diria pro Leleu Ninja que tava no primeiro dia do competitivo entrando e na dúvida? Entra ou não entra no competitivo? Ah, entra, pô. Entra. Valeu a pena ter entrado, tá ligado? Muita amizade, que eu... Muito bom, né? Muita amizade da hora que eu tenho. Viagem, né? Mansão Brawl foi muito foda. Tá aqui hoje, né? Eu nunca imaginei que ia estar na parada dessa daqui, modo legal, né? Porque, tipo, assistiu o Brunão, pô. Assistiu o cara no Clash Royale. Não, que isso hora, é muito ligado? Louco. Isso é meio estranho, né? Eu assisti o cara no meu celular. Isso agora é muito louco. Que da hora. Cara, né? King Joy, fui conhecer esse ano, King Joy, né? Mas isso aí é meio estranho, né? É meio engraçado também. É muito engraçado, louco, né? Da hora. Porque eu era molequinho com 12 anos, ficava vendo o Brunão abrindo baú. Aí, grita na lendária! Agora eu tô aqui falando com um cara na minha frente aqui. É meio engraçadinho, né? Eu sei bem o que é isso, que eu passei por isso também. É diferente. É muito legal. Da hora, mano. Isso daí é diferente. Acho que nem eu na minha versão lá atrás ia imaginar uma parada dessa, tá ligado? Não, mas deu que certo. Ser... deu certo. Deu tá dando certo. Certo, né? A Gamescom também, eu vou conhecer muita gente da hora. Vai ser, né, da hora. Mano? Não, e assim, uma coisa é que eu acho que, mano, tem muita coisa pra você ainda se orgulhar pela frente, mano. É isso. A gente deseja muita sorte pra você aí, valeu, mano. Valeu. Vai dar tudo certo. Vai dar bom, pô, vai dar bom. Já tá dando, né? Já tá dando. Esse ano aqui já tá maravilhoso, pô. Já é isso. Muita coisa acontecendo, tá uma bagunça, né? Como eu disse, eu não tô nem fazendo vídeo direito pro meu canal, porque... Tá uma loucura. É muita informação na minha vida, pô, rolando. O bagulho tá da hora, velho. É embaçado. Eu e o Brunão falam que quanto mais bagunçado, melhor. Eu sou novo, né, velho? Eu tenho 19 anos. Eu fiz 19 agora em abril. Então, tipo... Tem muita coisa pra viver. Tem muita coisa ainda pra processar, pra aprender. Aproveita, né, mano? Tem que ir. Aproveita. Né? É isso. Daqui uns 2, 3 anos, você vai assistir esse podcast aqui, você vai falar, olha lá, mano. Cara, daqui 3 anos a gente tá em outro podcast, pô. Tamo lá no Flow, tá ligado? É isso, mano, é isso. Tô dando risada com o Igor 3K. É isso. Essa é a ideia. Pensar assim. É a meta, né? É a meta. Muito bom, Lelê. Prazerzaço estar com você, meu mano. Pode se despedir aqui nessa câmera, manda aquele recado. Segue nós nas redes sociais, segue todo mundo aqui que tá na mesa. A tia do café, ó, que ninguém viu. Tia do café, bom demais. Né? A Furious. Também tem o Lucas, né? É o Lucas. Na parte de trás tem o Arnaldão, né? É isso. Sem eles também o bagulho não roda, né? Tem toda uma parte, estrutura. E muito obrigado aí pelo convite geral aí. Pela comidinha que tá muito boa. Aê, boa. É nóis. Até a próxima. Aí tiver outro convite, nós aparece. E é nóis, mano. Tamo junto aí. Valeu. É isso aí. É isso, né, Brunão? Valeu, meu mano. Mais um pra nós, tamo hein? Junto. Tamo junto. Obrigadão, Swen, né, mano? Valeu aí a todo mundo que tá dando aquela força. Swen que chega junto com o estúdio aqui pra gente dar essa estrutura top demais. E é claro, a gente sempre fortalece quem fortalece a gente. Então, obrigadão a Swen aí, toda a equipe. Muito obrigado. E voltamos na próxima semana, né, Joizão? Exatamente. Fiquem ligados aí. Muita novidade vindo por aí. Não vacila, a gente volta então. Tamo junto com mais um episódio de Brawlcast pra vocês. Falou!